Fala galera, paz, tudo jóia? Hoje a gente vai falar sobre a história de Moisés. Eu tenho certeza que se você não votou no Comunical, você conhece a história de Moisés, aquele menino que nasceu num período muito difícil para as crianças, porque elas eram mortas, e foi colocado ali no cestinho pela sua mãe, jogado no rio. Quem achou foi a filha de Faraó e criou, e ele cresceu ali no palácio como príncipe. Até que chegou um tempo em que Deus fez um chamado, enfim, que ele aconteceu várias coisas e ele teve que sair fugido do Egito e se casou, trabalhava ali com seu sogro até o dia que um anjo do Senhor apareceu na sarça ardente para ele. A palavra de Deus diz que Moisés temeu e cobriu seu rosto porque ele temia olhar para Deus. Então o Senhor faz ali a promessa para ele, fala: Moisés, é você mesmo, é você que vai na frente, lidera esse povo e eu vou levar esse povo para outro lugar e tudo mais. Começa então a trajetória de Moisés tentando convencer Faraó, lembra das 10 pragas, até chega o dia em que o povo atravessa o Mar Vermelho e começa então a trajetória no deserto rumo a Canaã, a terra prometida onde mana leite e mel. Nós sabemos que todo esse tempo em que eles estavam ali no deserto, o povo murmurava muito. Mas sabemos também que Deus cuidava de cada detalhe. Inclusive, a palavra de Deus diz que de dia Deus ia diante deles como uma nuvem e à noite como uma coluna de fogo iluminando o caminho. E é exatamente essa palavra que é usada. Deus ia adiante daquele povo. E eu já quero começar a falar aqui para um público que tem Deus como um Deus que vai adiante. Não há nenhum problema em crer e desejar que Deus vá adiante de você. O problema é quando você se limita a viver aí. E era exatamente assim que o povo de Israel vivia. Eles se acostumavam com cuidados de Deus, eles se acostumavam com toda a providência do Senhor. Até que chegou um tempo em que Moisés foi chamado por Deus para subir o monte ali, para receber algumas ordens do Senhor, só os mandamentos. Então, o mesmo povo que recebia o nosso próprio Deus adiante deles, pede a Arão, que é o irmão de Moisés, que construísse, faça-nos deuses que vá adiante de nós. É esse o problema de quem se basta em viver um relacionamento com Deus, onde ele só vai adiante, cuidando, protegendo, abençoando. Quando tudo começa a demorar, não sair do seu jeito, você precisa de outra coisa para estar adiante de você, entende? Então Arão construiu ali junto com aquele povo o bezerro de ouro. Deus então fala com Moisés: Moisés, desce porque o povo já se corrompeu. Moisés então desce e vê aquela situação, fica muito grilado e ele fala pro Senhor perdoar. O Senhor: não, tudo bem, Moisés, tá bom. Discute com Deus. É muito massa ver Moisés ali com Deus, sabe? E aí o Senhor fala: tá bom, mas esse povo é difícil, Moisés. Sabe de uma coisa? Eles não criam deuses adiante? Agora vai o meu anjo com eles, porque eu não vou. Eu não vou. E aí Moisés, que não pedia só por ele, mas intercedia pelo povo, mesmo o povo sem merecer, fala pro Senhor: Senhor, é o seguinte, o Senhor disse que se agradava de mim. Como eu vou saber que o Senhor realmente se agradava de mim se o Senhor não ir comigo? Quer saber, Senhor? Se o Senhor não for conosco, não nos deixe sair daqui. E então, eu quero falar para outro público, o público que se importa com a presença de Deus, a galera que se importa em andar com Deus e ter a presença do Espírito Santo. Moisés já conhecia o Deus que passava diante, que ia na frente suprindo todas as coisas. Moisés também conhecia a presença de Deus. E, inclusive, quando ele questiona Deus, o Senhor fala: Moisés, então tá bom, eu vou com vocês, porque eu conheço você pelo nome. Só que ele não parou por aí. Então ele vira pro Senhor e fala: tá bom, Senhor, agora me mostra a tua face. Aqui e agora é para um público que quer chegar onde ninguém chegou e quer viver coisas que nunca viveu com Deus. O Senhor fala para ele então: Moisés, não rola, cara. Como que eu vou te mostrar a minha face? Ninguém suportaria. Mas espera aí. E aí tem uma das passagens mais lindas da Bíblia. Ele fala: tem aqui um lugar junto a mim, na fenda da rocha. A palavra de Deus diz que Jesus é a nossa rocha. E há um espaço em Jesus, uma fenda, um buraco, em que nós somos convidados a viver. Viver nele. Essa fenda não cabe você e outra pessoa.
Essa fenda por diversas vezes vai ser bem apertada, mas é ali que você vai ser participante agora, não só das obras de Deus, aleluia, não só da sua presença, mas do peso da sua glória, da sua visão, da sua opinião. Isso é muito grande, isso é muito lindo. E assim aconteceu, Moisés se escondeu na fenda da rocha e pôde ver um pouco da glória de Deus de costa. Ele reescreve as leis. E depois a palavra de Deus diz que as pessoas não podiam olhar para Moisés. Ele não podia ficar normal, face a face, porque o seu rosto resplandecia. E então ele teve que cobrir o seu rosto com o véu. O mesmo Moisés, que um dia recebeu um chamado de Deus, e com medo do próprio Deus, ele tampou o seu rosto. Não esperava que, por não parar por aqui, ele simplesmente chegaria ao ponto de ter que tampar o seu rosto de novo. Mas agora não por medo, por ter tanta glória de Deus. Durante toda a nossa caminhada cristã, por diversos momentos, nós vamos tentar nos enganar. É como se tivesse um botãozinho apitando dentro da gente, ó, tá ótimo. É nessa hora que a gente tem que pensar, não posso parar por aqui. Galera, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dê a sua curtida. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal.